Boa noite a todos. Muito obrigado pela presença de vocês. Nós estamos iniciando agora a quinta noite com essas palestras sobre a Semana de Arte Moderna de 22. Estamos encerrando hoje. Foi uma semana altamente profícua, interessante, cheia de debates, cheia de novidades. Vieram aqui pessoas que trouxeram novidades, que são pesquisadores sobre a Semana de 22. Na segunda-feira, nós tivemos o Caio Bosque, que é professor da PUC, também membro da academia. Na terça-feira, veio o Ângelo Oswaldo, que é uma cabeça privilegiada, então ele trouxe muita coisa sobre a Semana de 22, inclusive aqui em Minas Gerais, com umas revelações interessantes, que em 24 a Semana veio para Minas Gerais, vamos dizer assim. Quer dizer, o Mário Andrade, Oswaldo de Andrade, Tarsila do Amaral, acompanhada daquele autor francês, o Blaise Sandar, eles vieram para cá e tinha uma turma daqui de BH, aqui na Rua da Bahia, só que mais lá embaixo, que estavam doidos para falar com... ter um papo com o Mário de Andrade, e que era aquela, já era aquela figura antológica, e conseguiram falar com o Mário de Andrade. Aí eles ficaram encantados, agradeceram demais. Essas pessoas eram o Carlos Drummond de Andrade, o Abigail Renault e o... e a turma toda daqui de BH, que depois acabou se dedicando à literatura e se transformaram também nesses ícones brasileiros. Na quarta-feira, a gente teve aqui a Maria Esther Maciel, que também falou num aspecto da obra do Drummond, que é ligado à ecologia, aos animais, ao amor que ele tinha pelos animais. E eu, pelo menos, descobri que tantos poemas dele que tinham relação com os bichos, o amor que ele tinha com os bichos, eu não sabia que eram tantos. Depois, ontem, nós tivemos o Wander Melo Miranda, que fez um contraponto na Semana de 22, que ele trouxe o Graciliano Ramos, e o Graciliano Ramos era um detrator dos paulistas, achava que os paulistas não acrescentaram muito. Então, inclusive, falou assim, a gente precisa até arrumar um dicionário de paulistês para a gente entender o que esses caras querem dizer. Então, nós tivemos essa oportunidade de viajar pela Semana de 22 e hoje, para coroar a semana, nós temos aqui a nossa querida Maria Antonieta Cunha, que vai falar sobre Drummond, mas algo além do modernismo, que algo além, que vai mais longe do modernismo. De modo que nós vamos ter aqui a Antonieta hoje. É uma alegria muito grande ter você, Antonieta. E eu quero agradecer de coração a sua presença, a sua dedicação, a disposição de vir aqui. Prazer é meu. A academia, ela se dedica à cultura, difundir a cultura, divulgar, é uma casa aberta, é uma casa que quer acolher todo mundo, não é uma academia, aquela coisa cheia de pompa e circunstância, não. A academia é uma casa, é um lugar de cultura, para divulgar a cultura, e a cultura atualmente, a gente sabe como é que a cultura está combalida no Brasil, necessitando urgentemente de resgate. E se não, eu sempre falo que o país sem cultura é um país sem personalidade. Um país sem personalidade, a história dele é escrita por outros, não pelos próprios brasileiros. Então, o que nós estamos vendo hoje também é esse esfacelamento da nossa personalidade. A gente não sabe mais quem que é a gente. Eu vou fazer uma breve biografia da Antonieta, que a história dela é bem longa, e a gente claro, conhece, né?
83 anos é muito longa mesmo, né? Só por isso. Mas ela é formada em Letras Leonatinas, com mestrado e doutorado em Letras pela UFMG, e dedicou sua vida ao ensino e literatura. Lecionou língua portuguesa no chamado curso de formação de professores do Instituto Cação de Minas Gerais, quando passou a exercer, em 1970, quando passou a exercer o cargo de vice-diretora da instituição até 73. Também deu aulas dos cursos de graduação e de pós-graduação da Faculdade de Letras da Universidade Federal de Minas Gerais até 1986, tendo lecionado a convite na pós-graduação do curso de Ciência da Informação e na graduação do curso de Pedagogia da Faculdade de Educação. Como fundadora da famosa, inesquecível editora Miguelin, entre 80 e 93, da editora Dimensão, entre 98 e 2015, e consultora da Rona, 2015 a 2021, criou vários projetos de edição de livros para crianças e jovens. Todos nós sabemos aí do trabalho da Antonieta. Nas Três Casas, fez a seleção e publicou livros traduzidos do espanhol, do francês e do inglês, tendo a oportunidade de revelar talentos como Ana Raquel, Maria da Castanha, Paulo Bernardo, Flávio Fargas, e de publicar grandes nomes como Orígenes Lessa, Joel Rufino dos Santos, Elvira Vinha, Silvio Ortoff, Joel Rufino, Mirna Pinsky, Ângela Lago, além de obras de acadêmicos como Bartolomeu Campos de Queiroz, Ângelo Machado e o Luiz Gifone. Por duas vezes integrou o júri do prêmio Hans Christian Andersen, considerado o Nobel da Literatura Infanto-Juvenil. Desenvolveu o projeto e organizou todos os volumes da coleção Crônicas para Jovens, da Editora Global, composto por obras de autores como Inácio Loyola Brandão, Marcos Rey, Afonso Romano de Santana, Cecília Meireles, Manuel Bandeira, Marina Colasanti, Rubem Braga, Ferreira Goulart. Na mesma coleção, realizou uma alentada entrevista com todos os cronistas então vivos, Loyola, Afonso Romano, Marina Colasanti e Ferreira Goulart. Escreveu mais de 50 artigos para jornais e capítulos para livros e revistas especializados em literatura, em leitura e literatura. Como autora, publicou mais de 20 livros, entre teóricos e didáticos, e alguns, como tradutora do inglês, francês e espanhol. Essa é a nossa querida Maria Antonieta Antunes Cunha, para quem agora eu passo a palavra. Antes, só um minutinho, só queria fazer um agradecimento que eu tenho feito todas as noites, mas não custa repetir. Esse evento aqui só foi possível com a colaboração das pessoas do time, da equipe da Academia Mineira de Letras, a quem mais uma vez eu agradeço, Inês, a Flávia, o Guto, a Heloísa, e todos mais que tornaram possível esse evento. E com todos nós aqui agora, Antonieta, seja bem-vinda, querida. Muito obrigada, gente. Obrigada pela presença em plena Copa e em plena sexta-feira. Eu vou pedir licença para começar lendo uma crônica de Drummond. Me permitam isso. Eu não trouxe impressa, vou achar rapidamente aqui. Ai, ai, ai. E eu vou tentar até me resumir a parte inicial aqui, que é uma que também vai aparecer ali no quadro. Vou tentar resumir para vocês não perderem aí a sua sexta-feira por completo. Sondagem. O carteiro, conversador amável, não gosta de livros. Tornam pesada a carga matinal que, na sua opinião, e dado o seu nome burocrático,
devia constituir-se apenas de cartas. No máximo, algum jornalzinho leve, mas esses pacotes e mais pacotes que o senhor recebe, ler tudo isso deve ser de morte. Explico-lhe que não é preciso ler tudo isso. E ele muito se espanta. Então, o senhor guarda sem ler? E como é que sabe o que está aí dentro, no miolo? Bom, em primeiro lugar, Teodorico, nem sempre eu guardo. Às vezes eu dou para os amigos, quando há alguma coisa que possa interessar a eles. Mas como é que sabe que pode interessar a eles se não leu? Esclareço, Teodorico, que não leio assim de ponta a ponta, mas sempre abro ao acaso, leio uma página, uma outra, umas linhas, passo os olhos no índice e concluo. Meu crédito diminuiu sensivelmente a seus olhos. Não lhe passaria pela cabeça receber qualquer coisa do correio sem ler inteirinho. Mas, Teodorico, quando você compra um jornal, se sente obrigado a ler tudo que está nele? Ah, é diferente. Eu compro um jornal para ver os crimes, o resultado do seu talão vale 1 milhão, etc. Leio aquilo que me interessa. Eu também leio o que me interessa. Com devido respeito, mas quem lhe mandou o livro desejava que o senhor lesse tudinho. Bem, faça o que pode, mas... Eu sei, o senhor não tem tempo. Mas quem escreveu, coitado, esse perdeu o seu latim, como se diz. Será que perdeu? Teve satisfação em escrever, esvaziou a alma, está acabado. A ideia de escrever e esvaziar a alma perturbou o meu carteiro, tanto quanto percebo no seu rosto magro e sulcado. Não me leve a mal. Não leve a mal o quê? Eu lhe dizer que, nesse caso, carece prestar mais atenção ainda nos livros, muito mais. Se um cidadão vem à sua casa e pede licença para contar um desgosto de família, uma dor forte, dor de cotovelo, vamos dizer assim, será que o senhor não escutava o lacrimal dele com todo o acatamento? Teodorico, você está esticando demais o meu pensamento. Nem todo livro representa uma confissão de amor. Ainda ontem você me trouxe uma publicação do Itamaraty sobre o desenvolvimento das OPAs. Que drama de sentimento tem aí? Bem, nessas condições, e depois, no caso de ler, de ter uma dor moral, escrevendo o livro, o camarada desabafa, entende? Pouco importa que seja lido ou não, isso é outra coisa. Ficou pensativo. À procura de argumento. Enquanto isso, eu meditava na curiosidade de um carteiro que se queixa de carregar muitos livros e, ao mesmo tempo, reprova que outros não os leiam completamente. Tem razão. Não adianta mesmo escrever. Como não adianta? Lava o espírito. No meu fraco raciocínio, tudo é encadeado nesse mundo. Ou devia ser. Uma coisa nunca acontece sozinha, nem acaba sozinha. Se a pessoa, vamos dizer eu, só para dar força ao argumento, se eu escrevo um livro, deve existir um outro, o senhor, numa hipótese, para receber e ler esse livro. Mas se o senhor não liga a mínima,
foi besteira eu fazer esse esforço, e isso é o que acontece com a maioria de todos. Estou vendo. Teodorico, você escreveu um livro. Virou o rosto. De poesia. Mas agora não adianta eu lhe oferecer um exemplar. Até segunda. Bom domingo para o senhor. Escuta aqui, Teodorico. Bem, já que o senhor insiste, aqui está o seu volume. Não repara nos defeitos. Esvaziei bastante a alma. Tudo não era possível. Daqui um pouquinho eu volto à crônica, porque eu acho que várias questões do que a gente tem que dizer do Drummond tem um pouco a ver com isso. Ô, gente, de vez em quando eu vou olhar aqui, para aqui também, tá? Vamos ver o Drummond. Eu acredito... Cadê o povo? Você pode ir passando para mim? O que é? Eu pensei... Eu trouxe um material para distribuir para vocês, mas essa primeira folha eu nem pus, porque são dados eu iria aproveitar mais, mas não vou, a não ser poucas coisas aqui. Em primeiro lugar, que desde supostamente a partir do primeiro livro até a sua morte, e ele morreu em 87 e escreveu até o princípio de 87, lá se foram 59 anos. É muita coisa para a produção de um mesmo autor. Lembrar isso mais adiante. Pode passar um pouquinho. Ele publicou muitos livros de poemas, as crônicas. Eu ponho uma interrogação, porque eu faço uma diferença entre a crônica como instituição brasileira e os dois primeiros livros dele, chamados de crônica, Confissões de Minas e Passeios na Ilha, que são muito mais de ensaios sobre literatura, sem nenhum interesse maior de comunicação com o público de imediato. Então, eu não considero a crônica como ele fez, por exemplo, a partir de Fala, Amendoeira, que é uma maravilha de livro. Fez livros de contos. Eu também poria uma interrogação, porque contos plausíveis, não sei se são absolutamente de contos, a menos que a gente fale como Mar de Andrade, conto é aquilo que o autor chama de conto, mas isso aí fica vago demais, né? E mesmo no primeiro Contos de Aprendiz, que é um livro lindo, mas ele tem confissões ali que não são exatamente um conto. Mas, enfim, são classificados de contos. E ele fez... olha que coisa interessante. Me parece extremamente respeitoso que ele só... que ele só tivesse traduzido teatro, que foi um gênero que ele não cultivou. Não é? E aí ele fez os grandes nomes do teatro, sobretudo do francês, que era a língua pela qual ele era absolutamente apaixonado, não é? Mais do que as outras. Escreveu para revistas de jornais, tanto textos propriamente de quase ensaios, sobretudo no princípio da carreira, em revistas, sobretudo, mas às vezes em jornal, e escreveu em vários jornais. Se alguém se interessar por isso,
Esses dados mais específicos eu passo para quem quiser, é só me ligar, me escrever. Pode passar, por favor. Oi, oi, oi. Bom, para dar a noção da importância dele, ele foi publicado em 14 países, mas não é publicado um poema, não é isso não. É publicada uma parte boa da sua obra em várias línguas, até muito diferentes da cultura latina, né? Recebeu o primeiro prêmio, ele era um menino, né, de 16 anos. Mas esse mesmo povo que deu a ele presente, pode passar, o prêmio, depois o expulsou por insubordinação mental. E aí é que eu queria chegar, porque eu acho que, usando outra palavra, outra expressão que não insubordinação mental, nós poderíamos dizer que a obra toda de Drummond é uma forma de insubordinação, por exemplo, é modernista? É. Mas é em tudo modernista e a qualquer preço? Não. Então, facilmente, o modernismo não quer poemas longos, ele tem poemas quilométricos. Tem de haver um nacionalismo muito forte. Nada disso. A conversa dele é sempre em torno dele. Ele pode falar de Itabira, de Belo Horizonte, do Rio de Janeiro, mas, na verdade, é tudo sobre... Tudo, falando de guerra, falando de política, na verdade, há um eu ali fortíssimo. E esse é um ponto que o afasta, por exemplo, da poesia concreta, em que há uma tentativa de objetividade. Não é o caso dele. E ele faz questão de que seja ele, a sua voz, o seu sentimento, a sua forma de ver as coisas, isso é que transpareça na sua produção. Então, poderíamos dizer, sim, que ele é um insubordinado, por princípio, ou apenas aquele sujeito que quer encontrar os seus próprios caminhos. Ele tem uma frase muito interessante, que é a seguinte: não custa obedecer se admirarmos o carneiro, não é isso? Admirando o carneiro, vamos obedecer, né? E em vários momentos ele comenta essa expulsão da escola, uma coisa inteiramente sem sentido, e ele nunca fala que ele está se afastando nisso ou naquilo, de outros modernistas ou daqueles que ele ama, sobretudo. O grande amor literário dele é Manuel Bandeira, e ele discutia enormemente os seus escritos com Mário de Andrade. Mário de Andrade adorava dar palpite, e às vezes com muita razão até, em todo mundo que quisesse. Ele era um professor nato e tinha uma larga experiência disso. E eu, pessoalmente, só aqui entre nós, que ninguém nos ouça, eu acho muito mais importante a obra de Mário de Andrade como pensador, como agitador, como pesquisador. Eu não sei se vocês conhecem um livro dele, olha isso, falando de Drummond, mas vá lá. Mário de Andrade tem um livro extraordinário chamado O Baile das Quatro Artes. Não sei se alguém aqui já teve a enorme alegria de ler.
leiam, porque é deslumbramento garantido. Baile das Quatro Artes, ele fala de coisas que ele domina maravilhosamente bem. A música, ele era pianista, né? Artes plásticas, cinema, está faltando uma aí que está aqui. Música, claro. Falei música? Música, artes plásticas, cinema, perdi. Teatro. Não, literatura, óbvio. Óbvio, literatura. Bom, então, o Mário de Andrade se correspondeu com Drummond a vida inteira. E ele morreu muito novo, né, com 51 anos, Mário de Andrade, porque ele via o talento extraordinário que estava ali nascendo, né, e correspondeu com ele a vida inteira. E muito do que Mário de Andrade comentava, mas isso aqui não está bom, não. Ficou. Muitas vezes saiu, muitas vezes ficou. Por quê? Porque ele é insubordinado. Né? Não tem jeito. E o que marca toda a produção de Drummond é a absoluta sinceridade, uma lealdade absoluta aos seus pensamentos. E é assim que ele achava que devia se apresentar. Ele não foi essa lealdade em outras coisas, não. A gente sabe, infelizmente, ou felizmente, sei lá, né? Na vida amorosa, por exemplo, a lealdade passava longe, muito longe dele. Mas, intelectualmente e do ponto de vista literário, de arte, ele foi de uma absoluta lealdade ao que ele pensava, ao que ele dizia. E um outro dado fundamental, depois vocês... A gente vai ver alguma coisa de Drummond, e não a minha fala, que não tem a menor importância. Mas uma coisa importantíssima na produção de Carlos Drummond é a reverência dele aos artistas, ao que se devotava. E é muito interessante, porque não é ao literato. Né? Ele é uma coisa impressionante, uma coisa que a gente sempre discutia quando eu trabalhava com meus alunos na Faculdade de Letras, e eles falavam, mas ele dormia, ele trabalhava, ele não trabalhava nada, porque ele até... No final da vida, ele trabalhou no IFAM, né, durante muito tempo, e se aposentou lá. É porque ele dava notícia de tudo que estava ocorrendo no Brasil e no mundo, em todas as áreas, até nas fofocas, até na página de crime do Jornal do Brasil. Né? Era uma coisa assim... Era um sujeito inteiramente aberto para o mundo. E era o mundo, não era o mundo do artista que ele reverenciava. E eu fiz uma lista aqui dos artistas que ele... Não é que ele citou o nome, não. Artistas sobre os quais ele tinha alguma coisa importante para falar no seu ponto de vista. Deixa eu ver se eu acho aqui. Mas é alguma coisa em torno de... Bom, de literatura, e aí não, nem estranha a gente, são 50 que, ao longo dos poemas ou de alguma crônica, sobre eles ele fala, 50. Se eu achar primeiro, né? E se eu pegar aqui de outras áreas, a área de
cinema que ele amava. São 20. Cinema e teatro, Pasolini, Trintignant, Harold Lloyd, Lumière, Brigitte Bardot, Tônia Carreiro, o tablado, e todo mundo trabalhava no tablado, Oscarito, Ingrid Bergman, Cacilda Becker, o Gordo e o Mar... Faz questão, peraí, se eu estou pulando alguma coisa que eu quero, mas o Gordo e o Magro, Chaplin, que era o grande ídolo dele no cinema masculino, porque o ídolo feminino era Greta Garbo, ele inventou crônicas maravilhosas sobre Greta Garbo em Belo Horizonte. Tentem ler, é uma maravilha. Mireille Darc, etc. De teatro, falou praticamente de todo mundo que fazia teatro, e é interessante porque era teatro infantil e teatro adulto, era adulto e era infantil também. Se nós falarmos de artes plásticas, nossa senhora, artes plásticas, eu pus aqui numa primeira pesquisa imediata, 25, de Giotto até Yara Tupinambá, Aldemir Martins, o Alfredo Duval, que era o ceramista de Itabira, fala do Pipiripau, fala do Vitalino, mas fala de Rafael, Van Gogh, Tarsila, Portinari, Volpi, Gueldi, Djanira, Paul Klee, Guignard, Renoir, Gauguin, Segal, Aleijadinho, Mestre Ataíde, enfim, é uma infinidade, eu falei alguns poucos. Da música, que era outro encantamento dele, lembrem-se, não é falar Bach, não é isso. É criar uma situação em que Bach aparece com força. Me lembra, Léo, de te contar um caso sobre o parceiro de Bach, que é um poema dele, um grilo que aparece enquanto a orquestra está tocando e atrapalha um bocado, né? Mas, de música, ele fala em Bach, Chiquinha Gonzaga, Carlos e Kate Lira, Cartola, Chico Buarque, Caymmi, Beethoven, Ravel, Heitor dos Prazeres, Guiomar Novaes. E aí, é o autor ou é o intérprete? Como Guiomar Novaes. Vocês não tiveram a felicidade que eu tive de ouvir. Você teve, Anitta? Que maravilha. Guiomar Novaes tocando aqui em Belo Horizonte, né? Carmen Miranda, Canhoto, Villa-Lobos, Elvis Presley, Chopin, Ernesto Nazaré, Maurice Chevalier, Nara Leão, eu te falar mais algo. Bom, e o grande amor da vida dele, que era Mozart. Mas ele falava também do forró, do corta-jaca, do abre-alas, do carnaval, da música do carnaval. O sujeito não tinha... Eu não sei quantos olhos, quantas cabeças, quantos corações ele tinha. Falava de futebol maravilhosamente bem. Garrincha, Pelé, Galo, Flamengo... Galo, é claro, não é? Flamengo, seleção brasileira, muitas, né? Então, e futebol que ele tratava como arte. Eu não sei se vocês conhecem uma crônica que ele fez de despedida de... Vocês vão receber. Que ele, na despedida do Pelé, num domingo... no Maracanã, a primeira despedida do Pelé, porque ele fez umas 15, né? Mas a primeira que ele levou a sério,
Ah, meu Deus, será que eu acho aqui? Eu acho, porque é tão bonita que aí vale a pena. Ai, ai, desculpem, eu vou fazer uma... Eu estou fazendo uma coisa que eu digo aos professores que eventualmente conversam comigo, que não façam isso. É ler sem ter preparado antes desta vez. Desta vez. Peló, Pelé, pelota, peleja. Bola, bolão, bolaço. Pelé sai dando balõezinhos. Vai, voa, vara, quem viu, quem previu, gol! Menino de três corações batendo nele, mina de ouro mineira. Garoto pobre, sem saber que era tão rico, riqueza de todos, a todos doada, na ponta do pé, na junta do joelho, na porta do peito. E dança. Bailado de ar, bola beijada, beleza. A bola, a boa bola, bólide. Brasil brincando. A trave não trava, trevo de quatro, de quantas pétalas, em quantas provas que não se contam? Mil e muitas. Mundo. O gol de letra, de lustre, de louro. O gol de placa implacável, o gol sem fim, nascendo natural, do nada, do nunca, se fazendo fácil na trama difícil, flório, feliz, fábula. Na área de gols, Pelé colhe mais um, Roman Rutila. No prato de gols, papo mais um, receita rara. E não perde a fome, e não periga a força, e não pesa a fama. Ama. Ama a bola que o ama de mordente amor. Os dois combinam, mimam-se, ameigam-se. Vem comigo. E entram juntos na meta. Quem levou quem? Onde um termina e a outra começa a mistura fina? Saci pererê, saci pelelê, só pelê, pelé na pelada infantil. Assim se forma um nome, curto, forte, aberto. Saci com duas pernas pulando por quatro, nunca vi, nem eu. Mas vi. Saci corta o ar em fatias diáfanas, corta os atacantes, os defensores. Saci bola, tatu bola, roaz, reto, resplandece. A arte que se tira do corpo, as belas artes do movimento, do ritmo. Músculos, nervos, tecidos, domados, acionados. Reflexos em flor, florindo sempre. Escultura que a todo instante se modela e se desfaz e refaz diferente, fluida. Pelé, escultor de si mesmo. A esmo, errante, constante, presente, presciente, próvido. O sonho de todas as crianças a envolvê-lo. O sonho a continuar nos adultos, novelo, desvelo. Não é dos santos, é de todos os santos e pecadores. A sua foto leal, o seu jeito legal. Um que sabe não é prosa, a maior proeza. Não quer tomar pilex de glória, vai para casa, seu povinho. Seu que fazer. Deu tanta alegria que também merece e procura a sua. Chamada paz. Não pode? Pode. Não deve? Claro que deve. E nós lhe devendo tanto, ainda iríamos lhe cobrar mais uns tantos? Mas leva a bola consigo, sem camisa amarela, só ela. Vai jogar em família, com seu clube, sua paz, seu número 10. A bola não fica triste. A bola alegre resiste. Vai conversando com ele. Agora estamos mais livres. Vamos viver mais para nós? A bola indaga, tem voz. Pois é, responde Pelé. O nome rima no ar.
nome fácil de guardar, de dizer. Os sons se cruzam, se abraçam, Pelé no Maracanã. O imenso coro ressoa. Pelé, Pelé, Pelé. Até amanhã. Não é adeus, é até, até logo, Pelé, até. No Maraca, na esperança, no mundo, o nome, a lembrança, a presença de Pelé. Ah, essa crônica foi publicada no dia 22 de julho de 71. Ele se despediu a primeira vez no dia 21 de julho de 71, no Maracanã, né? Bom, esta crônica não está em livro nenhum, mas vocês vão receber como presente. Viu? Não está nem na obra completa dele. Não sei por que não, mas enfim. Bom, então, o que caracterizou a produção de Drummond foi essa capacidade mesmo de olhar o outro artista e saber respeitá-lo, admirá-lo e, mais do que isso, falar sobre ele, que é uma enorme forma de divulgação do artista, né? Pelo outro artista. E ele fez isso assim com o maior gosto, sabe? Uma coisa que é difícil achar em arte. Eu queria abordar um outro ponto que frequentemente eu acho que não é bem definido por quem trabalha com Drummond. É uma enorme valorização da poesia dele, que vocês ainda não viram, mas no Pelé vocês viram, né? Rimas, ritmos, versos de sete sílabas, muitos ao longo da crônica, não é? E, por outro lado, várias coisas como se fossem peripécias. Tudo isso faz parte da arte. Mas muita gente valorizou enormemente a poesia dele e desconsiderou a crônica. Em geral, não preciso falar isso aqui, a crônica é considerada mesmo um gênero menor e feito às pressas, porque, teoricamente, ela é feita rapidamente para sair naquele dia ou no dia seguinte no jornal. Vejam que essa crônica de Drummond, cheia de literatura, foi feita umas 12 ou 15 horas antes de ir para a gráfica. E é uma coisa extraordinária, né? No caso de Drummond, a crônica dele normalmente tem esse cuidado, ainda quando ele fala e faz um livro, teoricamente, com crônicas para jovens, como O Poder Ultra Jovem. Mas são extremamente cuidadas. E o que cabe muitas vezes para outro artista, rapidamente e sem uma análise cuidadosa, a gente fala para o outro que faz crônica, não é? Eu não vejo diferença de qualidade da obra de Rubem Braga para a crônica de Drummond, mas definitivamente eu não vejo. Seja pelas questões que ele aborda, seja pela riqueza da linguagem da crônica. Quanto tempo que nós temos? Olha, ele tem uma crônica
Uma coisa muito importante é dizer, normalmente, o assunto que ele trata em crônica, ele trata em poesia. Ele não faz diferença de temas, nem, porque vai ser para o jornal, nada disso. Ele é extremamente cuidadoso nas suas escolhas. Então, por exemplo, ele tem uma... Deixa eu achar... Vocês sabem que ele foi... Uma das suas características é abordar o social. Ele não é um poeta das alturas e não tem nada a ver com o que está por aí. Não, ele tem tudo a ver com o que está por aí e não é na sua cidade, ou Belo Horizonte, ou Rio de Janeiro. Não, ele tem tudo a ver com o seu país e com o mundo. Tudo diz respeito a ele. E vocês vão ver que, tanto na poesia quanto na crônica, esses assuntos são emergentes para ele. E ele trata de todos eles. A guerra está na crônica, está no poema. Uma época, no Rio de Janeiro, eles resolveram, pensem bem, que as favelas enfiavam o horizonte do Rio de Janeiro e que os turistas ficavam muito incomodados e que era preciso tirar. Isso aí é verdade, não é uma brincadeira nossa, não, nem do Drummond. Eles precisavam tirar os favelados daquele lugar. Ele tem não vai dar para eu ler, ele tem um poema maravilhoso que eu peço para vocês chegarem em casa e tentarem ler, chamado Favelário Nacional, em que ele faz uma história da favela. Não é esse livro, não. Faz, ao lado desse favelário, eu queria ler um pedacinho para vocês. É um pedacinho lindo de um poema de um marido falando... Eu vou achar e depois eu leio. Mas falando com ela... vamos mudar mesmo, filha. Esse pessoal, vamos deixar eles por isso abaixo. Muito bem. Daqui um pouquinho eu acho, juro para vocês. Pois ele faz uma coisa nesse mesmo, sobre esse mesmo tempo, um capítulo do Gênesis. E o Senhor, vendo que os homens não melhoravam, antes se tornavam piores, decidiu mandar-lhes uma chuva de advertência. E com isso, lhes manifestava seu enfado e que outro dilúvio não estaria fora de suas cogitações. E a chuva começou a cair, a princípio alegre com seu destino de chuva, insistente depois e zangada, fazendo aluir a morada dos homens. E os caminhos se encheram de lama, e na lama passavam cadáveres de criancinhas com suas bonecas, e também boiavam corpos de velhos e moços na efervescência do amor. E as águas cumpriram seu serviço e se retiraram ao cabo de um dia. E quedou sobre a terra uma dor feita de mil dores. Nisso, vieram os sábios da cidade
e puseram-se a fazer a exegese da catástrofe. E concluíram que todo o mal provinha de certas povoações altaneiras, desligadas do corpo social, a que se dava o nome de favelas, as quais, dependuradas na crista e no declive dos morros, vertiam sobre a cidade, com algumas notas de música, seus detritos e sua miséria, travando o escoamento das águas. Individualmente se chamavam querosenes com Didinho, pasmado, martelo, pretos forros, cabrito, vintém, cantagalo, curral das éguas, nheco, borel, esqueleto, catacumba e apelativos quitais. E mereceu ser destruídas. Pelo que se escolheu? A favela de Catacumba, de nome exemplar, para ser arrasada primeiro que as outras. E das outras a hora soaria a seu tempo. E milicianos, na calada da noite, subiram até lá e arrasaram-na, ateando fogo aos escombros. E os sábios se persuadiram de que haviam acabado com a causa primeira da catástrofe, embora não houvessem acabado com a causa maior das favelas. E os favelados foram recolhidos a uma casa de boa vontade, enquanto seus pertences tomavam rumo a uma praça de jogos, Maracanã chamada. E havendo entre esses alguns tambores e cadeiras, bem podiam ser aproveitados para assento de amadores nas grandes justas de atletas, que eram a glória da cidade. E reinou sobre o morro um silêncio catacumbal que nem a voz de um papagaio bicava. E os seus antigos moradores, depois de alguns dias na casa de asilo, subiram a outro morro ainda virgem e lá plantaram seus fogos e entoam sua música. E outra vez choverá o aborrecimento de Deus. E eles serão responsabilizados, expulsos, apartados de seus bens. E descobrirão novos terrenos de cume, de onde voltarão a ser tangidos. E milicianos, palavra da moda, né? E milicianos, em número crescente, desalojarão ainda mais numerosos catacumbeiros. A menos que o Senhor, em sua ira, se lembre de consumar a ameaça e promova a magna chuva final, da qual ninguém escapará. E depois dessa, ninguém será acusado e molestado por ninguém. A menos que, a poder de palavras e sutis manobras, os sábios consigam desviar a atenção do Senhor para outros mundos ainda mais errados que este. Olha, vocês viram aqui o mais absoluto estilo bíblico, com os polissíndotos, com as divisões, com as inversões Maracanã chamada e das outras a hora soaria seu tempo. O receio de usar palavras populares. Então, eles falam com muito cuidado e como apelativos que tais o nome das favelas. Falam com muito incômodo. Né? Vocês veem que não há uma palavra popular aqui. Não é? São grandes justas, há um silêncio catacumbal. Quer dizer, há todo um cuidado enorme de linguagem, fazendo a intertextualidade com a página da Bíblia, né? O capítulo do Gênesis, como ele disse. Ora, isso aqui
saiu no momento em que anunciaram que queriam tirar as favelas, porque elas enfeiavam o Rio de Janeiro. Eu não posso dizer que uma crônica dessa é uma coisa, é uma página qualquer. Não é uma página qualquer. Há um cuidado extraordinário para construir isso aqui. Não é? Fora que a grande questão não é nem a linguagem. É óbvio que é a linguagem do Gênesis que ele usa, mas é a metáfora que há aqui. Chegar a essa acuidade de perceber que lá ou cá aconteceria um absurdo desse é extraordinário, não é? E colocando imagina, o deputado, o vereador, sei lá, o governador, o presidente da República, como sábios da escritura, é alguma coisa que dava para pensar em 52, quando ele publicou, e dá para pensar agora, né? Estamos aí na mesma. Bom, então, uma outra questão, então, que eu gostaria muito, muito, muito de realçar é que, definitivamente, a crônica não é obrigatoriamente, e em Drummond não era nunca, uma página qualquer. Ele considerava uma página literária. E ele fez isso maravilhosamente bem. Uma outra coisa que eu queria dizer, e para dizer que ele foi além do modernismo, é que, seja na crônica, que vai muito além do que outros cronistas fizeram, mas seja na poesia, mesmo como modernista, ele, então, já disse, foi muito além do simples receituário modernista, mas ele foi muito além mesmo, quando, por exemplo, ir além pode ser até voltar. Ele fez poemas altamente impressionistas, quer dizer, antes de ele começar a escrever, né? Se eu pego, por exemplo, Lição de Coisas, ele tem poemas extraordinários de várias tendências. Se eu for pensar aqui nesse poema, Vermelho, o frango degolado e sua queixa rouca, a rosa no quadrilho hidráulico formando-se, o gosto ruim na boca e uma trova mineira abafando o escarlate esvoaçar de penugem, saudosa de ser branca. Pinga sangue na xícara, a morte cozinheira. Isso aqui é impressionismo, por todos os motivos. É um poema impressionista, que o impressionismo ficou lá atrás, né? Mas, no mesmo Lição de Coisas, por exemplo, parênteses. O Drummond, diz, em certos momentos, ele foi muito criticado pelos concretistas, né? E ele nunca respondeu a essa crítica, imagina se ele vai fazer isso. O que a gente tem a dizer do poema de Drummond é que ele faz o que lhe convém, para adiante ou para trás ou para o lado. É assim que ele resolvia o seu verso. Não era
porque foi ou porque é da moda. Aliás, a moda, ele também fala uma coisa interessante da moda. Bom, ele fala que a moda é muito interessante. Ah, ele estava na moda. Se bem que estar na moda tira muito do que eu sou. E é isso. Quem está na moda, normalmente, pode estar muito longe do que ele mesmo é. Seja fazendo poesia, seja dançando, seja fazendo qualquer coisa, inclusive vestindo na moda. No próprio lição de coisas, que é de 62, portanto, em pura febre concretista, né, um pouco mais, um pouco menos, ele tem o Amar Amaro, que é até difícil de ler, viu? Pode ser que alguém leia de outro jeito, completamente diferente de mim, e estará certíssimo. Amar Amaro. Por que amou? Por que amou se sabia proibido passear sentimentos ternos ou desencontrados? Nesse museu do pardo indiferente, me diga, mas por que amar, sofrer talvez, como se morre de varíola voluntária, vágula evidente? Gente, esse poema vocês tinham que ver. Vocês vão ver em casa. Por exemplo, vágula evidente, o dente, e dente está na outra linha. Ah, por que amou e se queimou todo por dentro, por fora, nos cantos, nos ecos lúbrides de você mesmo, mesma, irmã e irmão, retrato espéculo, por que amou? Por que amou se era para o por, como se, entretanto, todavia, toda a vida, mas toda a vida, a indagação do acabado e aguda expogestação da carne do conhecimento, ora veja. Permita, cavalheiro, cavalheira, amigo, amiga, me releve esse mal-estar, este mal-estar cantarino, escarninho, piedoso, este querer consolar, sem muita convicção, o que é inconsolável de ofício. A morte é esconsolável, consolatrix, consoadíssima. A vida também, tudo também. Mas o amor, caro, cara, colega, este não consola nunca de nuncas. Eu devia ter distribuído aqui para vocês terem o poema, mas vocês vão ver em casa, é bom que vocês tenham outra oportunidade de ver Drummond. É cheio de elementos novos aqui dentro, e vocês devem ter percebido, né? Este mal-estar cantarino, escarninho, piedoso, este querer consolar sem muita convicção, o que é inconsolável de ofício, e consoadíssima, tudo inventado, né? E o final, que foi um dos grandes, por estranho que pareça, um dos grandes pensamentos, num dos temas maiores dele, que é o amor. O amor não consola nunca. Nós temos de lembrar que, durante certo tempo, parece que o amor foi alguma coisa fora da vida de Drummond. Amor mais profundo mesmo, carnal até, mas não só. Isso esteve fora
da vida de Drummond. E parece que ele só conseguiu isso com uma namorada durante 30 anos, os seus últimos 30 anos de vida, apesar de estar casada com a Dolores, né? Nessa situação, aí ele escreveu mais posta, está publicado postumamente, ele escreveu um outro tipo de amor, até num livro chamado O Amor Natural, né? Aí ele não falou de amor que não consola nunca de núncaras. Aí talvez ele pudesse falar como um aluno meu, uma vez trabalhando no colégio universitário com esse poema. Um aluno meu, 17 anos, lindo, todo mundo adorava o menino. E ouvir isso aqui, o amor não consola nunca de nunca, isso é um escândalo, não é? E depois do que se lia, eu costumava, olha, quem quiser faça aí uma redação, uma hoje produção de texto, né? E o menino que saiu da sala comigo e resmungando demais com Drummond de ter um tal pessimismo na alma, ele fez um poema de amor. E, do jeito dele, ele foi falando mesmo que o amor era uma maravilha e que ele se sentia muito feliz amando e tal. Eu tenho o poema, mas não está aqui. E ele termina assim: o amor, cara Antonieta, o amor consola sempre de sempreres. Bom, este aluno, infelizmente, faleceu. Se chamava Fernando Brant. Mas isso, para ele, o amor consola sempre de sempreres. Muito bonito, né? Bom, mas então, no Lição de Coisas e em outros livros que ele escreveu depois, ele usava, quando cabia, algum elemento de um poema concreto. Mas isso, quando cabia, ele não tinha nenhum compromisso, não era com o concretismo. Ele não tinha compromisso com o modernismo. Ele era moderno porque ele era moderno. Mas, a cada momento, ele saía daquele padrão que era o que a regra mandava. E foi assim que ele constituiu essa obra extraordinária. E a gente tem de lembrar que os grandíssimos são assim mesmo. Se vocês pegarem... Um dia eu posso dar umas conversas sobre Camões aqui? Claro, posso? Óbvio. Tá bom. Se vocês pegarem Camões, no classicismo, onde a rigidez era muito maior do que hoje nas regras, e ainda mais no classicismo, né? Camões pegava o poema de Petrarca, que era quem eles tinham que seguir, né? No classicismo, e ele fazia o princípio do poema. Você jurava que ele estava copiando tudo. Ah, o retrato da... Ah, que pena, que eu não sabia que eu ia falar isso, então não trouxe, não trouxe isso. Mas a Mona Lisa serviu, era
a típica mulher renascentista. Aquele sorrisinho, aquelas mãos postas, né? Aquele sossego, né? Um olhar brando e piadoso, sem ver de quê. Assim que Camões fala. Mas lá no meio, ele coloca esse retrato lindo que ele pintou. Este é o retrato da minha Circe, que era o quê? Uma bruxa, não é? Que pôde alterar o pensamento dele. Os grandes, eles não aceitam a bitola, não é? Porque eles têm muito mais coisas a dizer e têm caminhos próprios e vão por onde a sua arte, a sua maneira de pensar e de agir cria, os seus sentimentos, né? Então, o Drummond, como um desses enormes, ele não consegue ficar na receita. A receita é para os medíocres. E esses medíocres de cada fase, nem todo mundo era Camões, não é? Sade Miranda, que foi o grande introdutor do classicismo em Portugal, era um poeta medíocre demais da conta, mas era um grande estudioso, um grande pensador, né? Como poeta era medíocre. Mas esse medíocre dele é que levou para Portugal o soneto que que o Camões vai bagunçar completamente, né? Então, em todas as artes, o cinema menor, a literatura menor, a escultura menor, sempre elas têm, essa arte tem uma função, porque Drummond são poucos, Camões são poucos, não é? Leonardo da Vinci é um só, não tem jeito, não é? Então, na verdade, cada estilo de época, que é o estilo de época? É aquilo que é pensado na época, não é para a literatura, é para a vida, é para a literatura, para todas as artes, mas é a forma de viver uma época. E é preciso que os medíocres estejam aí disseminando isso. Os maiores, certamente aqui, ali, acolá, vão sair disso, vão por outro caminho. E os dois são importantíssimos, seja o Drummond, seja o pequeno que faz a literatura modernista. Eu não sei se eu tenho mais tempo, se acabou. Não, tem sim, fique à vontade. Estou à vontade mesmo, gente? A gente não pode perder essa fala. O Léo já deu a primeira tossida, que é a nossa senha. Que é a nossa senha. Gente, olha, a falar falta muita coisa. Não deu para ter uma ideia de Drummond ou está um pouco demais? Eu acho que é melhor vocês irem aproveitar a sua sexta-feira. Estamos aproveitando bastante, Tânia. Gente, eu prometo que em outra, se a Academia Mineira de Letras me der uma outra oportunidade. Você é academia, Antonieta. Hein? Você é academia. Oh, meu Deus do céu. Nós podemos falar mais, porque tem muita coisa. É muita coisa para falar, realmente o tempo é meio pequeno. Mas, se interessar, eu
completo um pouco desse retrato de Drummond com mais obra de Drummond. Aqui, infelizmente, nessa introdução, vocês não tiveram o melhor, que são as páginas de Drummond, né? Damos por encerrado? Como queira. Gente, uma salva de palmas para a Julieta. Uma coisa interessante é justamente a pessoa que lida com a paixão pelo objeto de estudo, pelo poeta, pelo artista, a gente percebe do fundo dela, consegue transmitir esse entusiasmo que você transmite, Antonieta. Que a gente percebe, eu sei que está falando do Drummond, você está falando que não falou nada, mas você falou muito. Porque vem muito de dentro de você, o seu conhecimento está tão embasado, bem embasado, que a gente percebe o além do Drummond, certo? O além do Drummond que tocou em você e todos nós pudemos perceber isso hoje à noite. Agora nós vamos abrir algum tempo para o debate, tá, para as pessoas fazerem perguntas. Tá, esse negócio de paixão, um livro de Drummond chama exatamente A Paixão Medida. Talvez me tenha faltado a medida da paixão aqui, né? Isso não precisa ser agora, não, mas todo mundo vai levar para casa um pouquinho do Drummond que eu ia falar. Tem muito, tá? Aqui, são algumas coisas... Vou até pedir para a Inês, pegar aqui, podia distribuir, por favor. Obrigado. Não sei se vai servir demais, mas do que eu ia falar, as coisas estão aí. Bom, vamos abrir então para as perguntas. Quem gostaria de iniciar? Ali tem um microfone. Ao usar o microfone é necessário porque a palestra está sendo gravada e só através do microfone que a gravação é feita. Não, gente, tantos de uma vez assim não pode. Boa noite. Eu gostaria de perguntar sobre a questão que o Drummond, ele nasceu em 1902, né, e faleceu em 1987. Sobre o período do governo militar, né, de 64 a 85, como ele lidou com isso na poesia, na crônica, etc., e como ele conseguiu... Como é que é seu nome? Ah? Anderson. Na página inicial minha aqui, que está aí no... Eu vou pedir para quem quiser que faça uma lista, que eu vou mandar essa página para vocês. Porque ela tem alguns elementos aí para esclarecer. Drummond, na verdade, ele foi praticamente funcionário público até 1962, quando ele se aposentou. Isso certamente criava problemas para ele. Ele era sempre, ele era do IPHAN, mas ele foi... Trabalhou para secretários. Gustavo Capanema, onde Gustavo Capanema ia, levava o Drummond. Mas foi do Aníbal Machado, que tinha uma posição política também.
Milton Campos, né? Então, isso gerou para ele alguns impedimentos. Ainda assim, ele se pronunciou e, obviamente, contra. E até nessa... olha só, Anderson, nesse... apelo. Já achou aí? Um apelo é quase uma brincadeira, até para não dar seriedade para o coronel. Nara Leão foi presa, foi lá para investigação, porque num show lá qualquer, ela se pronunciou contra a ditadura. Então, levaram a Nara e ela teve de responder a um processo, sabe? E aí, nisso que vocês receberam, que chama apelo, ele faz um longo poema defendendo a Nara e falando, ele chega a chamar a Nara de Narita, não é? Narinha. Começa aqui. Meu honrado marechal, dirigente da nação, venho fazer-lhe um apelo. Não prenda Nara Leão. E olha como ele vai argumentando. Soube que a guerra, por conta, lhe quer dar uma lição. Vai enquadrá-la, essa é forte, no artigo tal, não sei não. A menina disse coisas de causar estremeção, pois a voz de uma garota abala a revolução. Narinha, que separar o civil do capitão, em nossa ordem social lançar desagregação, será que ela, na fala, mais do que no charme, canhão? E pensam que pelo nome, em vez de Nara, é Leão? Ah, Marechal, compre um disco de Nara tão doce, tão meigamente brasileira, e remeta ao escalão. Da música precisamos... Ah, eu perdi aqui, eu não sei onde é que está. Mas vocês têm aí. Precisamos da música, não é? Para aguentar esse rojão. Eu estou sem o texto aqui. Mas, enfim... Ele, de várias maneiras, ele se pronunciou contra, né? Não alguma coisa que afrontasse, porque ele tinha essas funções. Não sei se eu respondi, Anderson. Sentimento do Mundo é uma maravilha. Não, meu coração não é maior do que o mundo, é muito menor nele. Muito bonito, muito bonito. Só uma observação rápida. No documentário da Nara Leão, que está na Globo, né, aparece esse trecho... Olha que ótimo! Esse trecho aparece com a gravação do Drummond, ele lendo o próprio texto. Ai, que maravilha! Esse mesmo, porque ela só falou que era meia dúzia de idiotas, era só isso que ela... Nada de, né, demais, mas ela disse que era só... Só meia dúzia? Ela, que era meia dúzia que estava coordenando. É uma bobagem, né? Quer dizer, é a forma que ele tinha de se manifestar, né? Cuidado com a pergunta, hein, Cristina? Não, Antonieta, querida, eu tenho uma inveja dos seus alunos. Uma coisa que eu queria ter sido muito aluna sua, viu? Oh, meu Deus. Eu fico encantada com o seu modo de falar e tudo. Puxa vida. Não, eu pergunto o seguinte, em algum momento você já esteve com o Carlos Drummond de Andrade na sua vida? Isso é uma das minhas tristezas, viu? Uma vez a minha turma... foi o primeiro ano que eu dei aula no Instituto
Eu dei aula para o terceiro ano de formação. E eu era recém-chegada lá e eu falei com elas. Ah, e elas me escolheram para mim. Eu falei, não, meninas, não façam isso. Vamos escrever para o Drummond. Porque a gente tinha estudado muito Drummond, né? Então, vamos escrever para ele. Quem sabe ele topa. Ele fez uma carta maravilhosa e disse, ele não aceitou nada. Vários prêmios ele recusou, ele foi, ia ser candidato ao prêmio Nobel, não aceitou de jeito nenhum. Quer dizer, era de, ele explicou isso. Ah, uma coisa que eu precisava falar, foi bom se lembrar. É, então, seria a minha oportunidade, né? Eu tive um, digamos, meio segundo pai, que foi Orígenes Lessa, que era um grande amigo dele. E já aconteceu de eu estar com Orígenes lá no Rio, e Orígenes falar com ele, olha, está aqui uma pessoa, um grande abraço para ela e tal. Nunca estive pessoalmente com Drummond. Agora, o que eu vi, e foi... Ali vocês vão encontrar os prêmios que ele recebeu, vários, vários. Alguns ele recusou, mas um prêmio que ele recebeu, eu assisti. O desfile da Mangueira, que homenageou Drummond, e que foi uma coisa do outro mundo, né? O máximo, tá bom? Triste, né? Ah, ela ia perguntar a mesma coisa. A pergunta da Cristina era minha também. Então, a gente pode caracterizar que ele é um cara tímido, não é tímido? Ah, era sobre isso que eu ia falar até. O texto que eu fiz para vocês termina assim. O Drummond tinha razão. Porque naquele poema do Sentimentos do Mundo, ele diz assim... Não, meu... Porque no poema de Sete Faces, ele termina dizendo mundo, mundo, vasto mundo, mais vasto é o meu coração. E lá, isso em 1930, em 1942... no Sentimento do Mundo, ele fala, não, meu coração não é maior do que o mundo, é muito menor. Nele não acabam, nele não cabem nem as minhas dores. Por isso me dispo, preciso de todos. Oh, meu Deus, eu não acho meus papéis, simplesmente. Eu sei que é, mas eu já tirei a primeira página. Já misturou. Ah, tá aqui. Nele não cabem nem as minhas dores. Por isso gosto tanto de me contar. Por isso me dispo, por isso me grito. Por isso frequento os jornais, me exponho cruamente nas livrarias. Preciso de todos. Então, eu queria dizer, eu termino o texto que eu fiz para vocês assim, e Drummond tinha razão, ele precisa de todos. Ele brincava demais com as crianças no prédio onde ele morava. E não eram só os netos, não, os dois netos queridos dele, né? Ele brincava com as crianças. Ele se entendia maravilhosamente bem com as crianças. Mas aí com os velhos e com os pares dele, quer dizer, eu acho que ele, na vida dele, não só na poesia, como na crônica, como no seu dia a dia, ele revelou isso. Preciso de todos. Ele não era essa pessoa, quem perguntou aqui, né? Ele faz, às vezes, de tímido. Quando
E é tão interessante que ele é tímido. Ele fez crônica todos os dias nos jornais, e esses jornais iam para Recife, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro. Falava com todo mundo pela crônica. É, ele nunca recusou um programa de rádio. Com a Lia Cavalcante, que era uma grande amiga dele, ele fez assim, programas enormes no MEC, respondendo sobre a obra dele. E ele tinha, teve um programa em várias rádios, na Roquete Pinto, no MEC, demais. Tem uma outra que eu esqueci, vou lembrar aqui qual é. Mas, então, que timidez é essa? Então, ele fazia o tipo tímido, mas não tinha nada de tímido. E as moças também diziam isso dele. Não era nada tímido, viu? Bem, eu queria colocar para você o seguinte. Eu estou aqui porque em 1967, 68, Carlos Drummond de Andrade foi meu professor. Meu Deus! Aprendi com Carlos Drummond de Andrade. Lá em Itabira. Aqui em Belo Horizonte, na Academia Mineira de Letras, na Rua Carijós. Gente! Eu estou aqui porque realmente Carlos Drummond de Andrade marcou a minha vida. Mas não foi só a sua, não. Como é que é seu nome? Como é que é seu nome? Haroldo de Oliveira Lima. Haroldo, não Sim. foi só a sua vida. Eu acho que ele marcou muito a minha vida, mesmo discordando dele em algumas coisas que não interessam, né? Mas é impossível ler Drummond e não sentir essa sinceridade, Sim. né? com que ele fala de tudo, né? do dia a dia, da guerra, dos grandes sentimentos que a gente guarda com a gente e às vezes nem expressa. Né? Ele é aquele cantor de muitas vozes, ele canta por nós, né? E eu acho que você deve saber que você é um privilegiado. Aqui, eu quero colocar uma coisa aqui para vocês aqui, que eu fico assim, muito feliz, porque eu encontrei nele uma pessoa de fidelidade, sinceridade, espírito e verdade. Ele não mandava recado. Exatamente. É isso. E isso ficou marcado em meu caráter de cidadão. Que maravilha. E eu encontrei também uma outra mulher chamada Cora Coralina. Opa! Maria Clara Machado, no Rio de Janeiro. Nise da Silveira. E vai por aí algumas pessoas com quem eu convivi. Humberto Mauro. Então, eu quero dizer para vocês o seguinte, que Carlos Drummond de Andrade falou profundamente no meu caráter de cidadão brasileiro. Então, eu quero deixar aqui para vocês esse depoimento, esse testemunho de verdade. A minha agenda aqui, Carlos Drummond de Andrade. Que ótimo. Obrigado. Isso que ele está dizendo é muito importante, porque podia ser só o texto, né? Podia ser só uma fantasia, né? Mas você sente isso nele, não é uma fantasia, é o que ele pensa de verdade, né? E por isso mesmo ele teve de falar outra coisa do amor, não é o Consola Nunca de Núncaras, né? Ele teve de falar. E aí eu quero dizer para você o seguinte, não vou falar que é com dor no coração, mas essa obra feita para este amor, digamos, maduro dele, às vezes é de uma bobice colossal. E é muito engraçado porque lá na frente ele tem crônicas falando: ah, meu doce de coco, ah, meu abacaxi querido, brincando com a linguagem dos apaixonados.
E os poemas que ele fez para Lia, Lia é a namorada dele, né, de 30 anos. Os poemas que ele fez para Lia são poemas que ele reprovaria com toda certeza. E aí eu quero falar mais uma coisa que me incomoda demais. É que vários livros dele são póstumos. Eu acho que um grande poeta não poderia ser editado póstumamente. Porque se ele não publicou... Eu duvido que ele tenha feito um dia antes de 17 de agosto de 87, quando ele morreu. Ele fez poemas ao longo da vida que ele encaixotou, não é? Sobre amor ou não. E a obra póstuma acaba juntando coisas que ele refutou, meu Deus do céu. E alguém publica, e aí a gente lê e fala, mas isso é Drummond? Então, eu faço muitas observações sobre a obra póstuma. Alguma pergunta? Muito obrigada, viu, pelo seu depoimento. Quer dizer, ele era o que ele escreve e aparece. Eu quero primeiro agradecer mais uma aula. Estou devendo uma fortuna, se eu for somar, nesses anos todos. Mas eu ia fazer rapidamente um depoimento sobre a questão da verdade, de um poeta, de um escritor, dos grandes, que, no meu caso, eu fui conhecer Drummond via livro didático. Então, eu não sabia, eu não tinha nada, foi o que você chama de... foi um primeiro contato com a obra, sem nenhuma interferência, porque eu não sabia nada a respeito. Eu devia estar na quinta série. E foi a morte do leiteiro. Eu achei aquilo... na verdade, eu comecei a perceber muito da minha visão de mundo, mas com essa ajuda, foi o primeiro poema... Que é lindo! Que me tocou, e muito jovem, que eu achei aquilo de uma injustiça tão grande. E aí, por causa desse poema, eu fui procurando outros e procurando ler poesia. Foi esse e o Isto ou Aquilo. Mas esse era leve, eu achava leve. Hoje eu acho que a questão dele é muito séria. Mas o Drummond, para mim, era tão simples a injustiça que aconteceu com o leiteiro, e o ritmo, a forma como ele contou, então aquilo me comoveu muito. Então, essa questão, que eu acho que isso é um critério dos grandes, né? Se você tiver a chance de ler, aí você vai ser fisgado mesmo, não tem jeito. Mas a minha pergunta era, que você falou do cronista, se isso vale também para o contista, que eu meio que... separa um pouco as duas coisas, ou se não, você vê, porque tem o Drummond da crônica, mas tem o Drummond do conto, se pode ser, vale tudo que falou para isso também. Vale, mesmo porque há contos dele que são crônicas. Ele mesmo, nos contos plausíveis, eles falam, bom, não sei se é conto, porque já há mesmo um parentesco muito grande. O autor pode fazer uma crônica muito próxima do conto, ou um conto na crônica, né? A crônica é aquele gênero que aceita muita coisa e aceita... Drummond, o verso e prosa enorme aqui são crônicas feitas em verso, né? Então, na crônica cabe tudo. E o conto dele, primeiro, são muito poucos, né? São dois livros, Contos de Aprendiz. São lindos, mas nem sempre, para mim, são contos. E o Contos Plausíveis, vocês conhecem? Seriam
quando é conto, é miniconto. E há muitas crônicas ali no meio. Por exemplo, a doida, o do sorvete. Não, a doida é conto, conto, conto maravilhoso. Sorvete é um conto, com certeza. Mas, por exemplo, um escritor nasce e morre, eu não classifico que está lá no livro Contos de Aprendiz. É ele contando com todas as letras como ele fez o primeiro texto na escola primária e que os colegas morreram de rir e era tudo... não era nada verdade da aula de geografia, né? E a professora falou, olha, vocês não riem não, porque a gente está diante de um escritor. Ele diz que nesse momento ele nasce, depois morre, né? Mas eu não acho que é um conto. Eu organizaria a obra dele de outro jeito, digamos. Não é? Mas vocês sabem que a organização da obra passa por tantos caminhos e tantos olhares que acontece isso. Né? Até em Drummond, né? Um sujeito que tem uma... Ele é da paixão medida, então ele é muito cartesiano em muita coisa, né? Mas ainda assim... Mas a arte é isso, né, gente? No dia que a gente puser a arte no quadradinho, ela vai ser outra coisa, né? Ok? Antonieta. Oi. Eu. Ei. Gente do céu, eu estou ruim de ouvido, Branca. O ouvido de lá está ótimo, daqui nem tanto, né, Antonieta? Não, eu queria fazer só uma observação, ou, sei lá, uma pergunta, talvez, suscitar uma pergunta, pelo seguinte, quando você falou que o Drummond gostava de brincar com os meninos, mesmo que não fossem netos dele, eu me lembrei que eu tenho lá em casa um livro, só um livro infantil. Dele. Só fez um. História de Dois Amores. Pois é. Então, ele fez um mesmo ou depois as pessoas se aproveitaram, se apropriaram? Porque você nunca sabe, né? Às vezes a pessoa faz um poema ou uma crônica e depois vira um livro infantil porque foi ilustrado. Então, como você é expert nesse assunto, eu estou colocando para você. E Drummond, como foi? Aquele é dele mesmo e até teve a participação em conteste, né, de Ziraldo. Então, a gente garante que é. O que não quer dizer que é um grande livro infantil, não é uma grande história infantil. Eu sinto muito dizer isso, né? Mas não é. A literatura infantil brasileira passa sem ele, sem problema nenhum. Sinto muito. As editoras estão aí para dizer. Infelizmente, nós vamos ter que encerrar por causa de problema com o nosso tempo aqui. Eu quero agradecer a você uma vez mais, querida. Bom demais ter você aqui, ter essa aula brilhante sobre Drummond e que encerrou também, dessa maneira tão brilhante, a nossa semana sobre a semana de 22. Quero agradecer demais a presença de todos vocês e, mais uma vez, uma salva de palmas para a nossa querida Antônia. Que isso. Obrigada a vocês que tiveram paciência, então, com cara boa, de ouvir essa nossa conversa. Muito obrigada, viu, gente? Boa noite.